mysteries. On the inside of our show, you're going to see dozens of unusual, strange, bizarre people. Josephine Myrtle Corbin foi uma mulher americana célebre por ter sido uma atração de circos do tipo Show de Aberrações, uma vez que ela contava com quatro pernas e duas vaginas. Das suas quatro pernas, apenas uma era completamente funcional. Josephine nasceu em 1868 no condado de Lincoln, no Tennessee, Estados Unidos. E para todos os efeitos, Josephine era uma garota normal. Seu nascimento não foi marcado por nada fora do comum, e sua mãe alegou ter tido um parto normal. Os médicos que examinaram o bebê após o nascimento relataram que ela era forte e saudável, acrescentando que ela estava crescendo a um bom ritmo. Um ano depois, descobriu-se que estava amamentando saudavelmente e prosperando bem. No geral, Myrtle Corbin era uma menina perfeitamente saudável, ativa e próspera, tudo apesar de ter quatro pernas. Veja agora em detalhes os fatos e curiosidades sobre a menina de quatro pernas. Após nascer com quatro pernas, duas de tamanho normal de cada lado e duas pequenas, o médico que cuidou de Myrtle Corbin achou necessário apontar os fatores que acreditavam que poderiam ter resultado em sua deformidade. Primeiro, os pais do bebê disseram aos médicos que tinham cerca de 10 anos de diferença. William H. Corbin tinha 25 anos e sua esposa Nancy, 34. Segundo, os médicos observaram que o casal tinha uma semelhança impressionante um com o outro. Ambos eram ruivos, com olhos azuis e pele muito clara. Eles eram tão parecidos que os médicos consideraram necessário ressaltar explicitamente que os dois não eram parentes de sangue em seus relatórios médicos. Apesar dos dois fatores listados pelos médicos, parecia que a jovem era simplesmente uma esquisitice. Seus pais tiveram 7 outros filhos, todos perfeitamente normais. Mais tarde, seria determinado que ela nasceu com essa condição provavelmente devido ao resultado da divisão do eixo do corpo à medida que se desenvolvia. Como resultado, ela nasceu com duas pelves lado a lado. Com cada pelve, ela tinha dois pares de pernas, uma de tamanho normal e outra pequena. As duas pernas pequenas estavam lado a lado, ladeadas de ambos os lados por duas pernas normais, embora uma com um pé torto. De acordo com revistas médicas escritas pelos médicos que estudaram Myrtle Corbin ao longo de sua vida, ela conseguiu mover as pernas internas menores, embora não fossem fortes o suficiente para poder andar. Isso realmente não importava, pois não eram longas o suficiente para tocar o chão. Em 1881, aos 13 anos, Myrtle Corbin ingressou no circuito de shows de horrores, como era chamado, sob o apelido de A Garota de Quatro Patas do Texas. Após mostrá-la a vizinhos curiosos e cobrar um centavo cada, seu pai percebeu seu potencial de publicidade e capacidade para ganhar dinheiro. Ele tinha panfletos promocionais e começou a colocar anúncios nos jornais para que as pessoas a vissem. Os panfletos promocionais a descreviam como uma garota com uma disposição tão gentil quanto o sol do verão e tão feliz quanto o dia é longo, e de fato isso parecia ser verdade. Ao longo de seu tempo como atração de espetáculo, ela se tornou muito popular. Eventualmente, em vez de trazer os curiosos para ela, ela começou a viajar. Ao visitar pequenas cidades e se apresentar para o público, ela acabou ganhando aproximadamente $450 por semana. Porventura, o famoso showman P.T. Barnum ouviu falar dela e a contratou para o show. Por 4 anos, ela continuou trabalhando para Barnum e até inspirou vários outros artistas a produzir humanos falsos de quatro patas para seus próprios shows, quando não conseguiam contratá-la. Aos 18 anos, Myrtle Corbin se aposentou do ramo de espetáculos. Ela conheceu um médico chamado Clinton Bicknell e se apaixonou. Aos 19 anos, os dois se casaram. Cerca de um ano depois, na primavera de 1887, Myrtle Corbin descobriu sua gravidez.
Ela foi a um médico em Bluesville, Alabama, reclamando de dor no lado esquerdo, febre, dor de cabeça e diminuição do apetite. Apesar de sua anatomia única, ela possuía dois conjuntos de anatomias reprodutivas internas e externas. Mas os médicos não acreditavam que houvesse um motivo para ela não conseguir levar a gravidez até o fim. Embora ela tenha ficado gravemente doente durante os primeiros 3 meses de gravidez, resultando ao seu médico a conduzir um aborto, ela acabou dando à luz a mais 4 crianças saudáveis em sua vida. Depois de se apresentar no show e dar à luz seus filhos, a vida de Myrtle Corbin foi bastante normal. Embora seu caso continuasse aparecendo em revistas médicas em todo o país, ela manteve uma existência tranquila em sua casa no Texas com o marido e os filhos. Eventualmente, em 1928, ela morreu como resultado de uma infecção estreptocócica na pele. Embora os antibióticos tornem a condição facilmente tratável hoje, na década de 1920 não havia esse tratamento disponível. Em 6 de maio de 1928, seu caixão foi enterrado e coberto de concreto. Vários membros da família vigiaram o concreto até secar, uma precaução extra para impedir que ladrões roubassem seu cadáver. Afinal, vários médicos e showmen ofereceram dinheiro para seu corpo. E sua família sabia da existência de pessoas dispostas a realizar um grande esforço para conseguir uma última apresentação de Myrtle Corbin, a garota de 4 patas do Texas.